Sabia canta bonito, mas não toca violão. Galo tem espora, mas não chega a ser peão. Uísque vem no copo, burro puxa no bolão. Mulher feia, sapateia, pé que tá chavão. Dinheiro, cachaça, mulher, minha perdição. E aí, quem falou esse verso maravilhoso é o nosso amigo Peba. Bora, meu filho!